Aí a gente fica na lateral. Deixa exercício muito legal aqui, pode desenvolvimento, postura. Que é a parada de mão, só que sem a parede. Eu não sei se minha mãe pegou o ângulo de trás pra mostrar que eu tava sem parede, mas eu acho que vocês já viram, beleza? Mas antes que vocês se inscrevam no canal, que eu vou ensinar várias coisas muito legais aí, como exercícios, movimentos, posturas, tudo mais. É isso. Deixa o like aí, eu gostei, pra mostrar pro YouTube que vocês estão gostando do vídeo e pra mim também. Comente aí embaixo um exercício e um movimento muito legal se você quer aprender. Qual o seu bem que vocês querem aprender? Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Sou alinhado. Esse vídeo é um pouquinho difícil. Eu tô sem aquecimento. Acabei de acordar. Então eu vou fazer umas paradas de mão de 5 segundos, 10, muito bem. E é isso. Bora pro tutorial. Passo é o pré-requisito para esse exercício muito legal, que o primeiro pré-requisito são 4. Um é obrigatório, 2, 3 ou 4 é obrigatório, mas 3 pode ser não obrigatório, mas um pelo menos tem que ser obrigatório, beleza? Que é esse aqui, ó. O primeiro pré-requisito é a parada de mãos na parede. Beleza? Segundo pré-requisito é a parada de cabeça, que é fazer a mesma coisa só que com a cabeça. Eu não vou fazer porque vou sujar minha cabeça, mas tá no meu canal aí, bem fácil botar assim. O terceiro pré-requisito é a estrelinha. Vocês já vão entender porquê no meio do vídeo. E se vocês quiserem também o Gambi, que é um dos vídeos novos aí do meu canal, é só ver aí. Um dos vídeos recentes, vou fazer assim, ó. E é isso. Todos esses vídeos estão no meu canal, é só procurar na aba playlist. Ou se não, eu vou deixar todos aqui, ó. Esses vídeos no retângulo branco lá descrito aqui em cima, ó. Só clicar, vou tentar deixar todos e a playlist, beleza? Bem mais pra perto. Vou me mexer. Então é isso. O primeiro passo de verdade é vocês subirem uma parada de mão na parede. Agora eu quero que minha câmera venha vire de lado. Pra vocês conseguirem ver melhor. Vira mais ou menos pra lá. Onde está indicando meu dedo. Vocês vão subir a parada de mãos na parede. Só que vocês vão subir de forma bem lenta. E vocês já vão entender por quê. No futuro isso vai te ajudar muito. E eu fiz o contrário, aí me atrapalhei toda, mas tudo bem. Então vocês vão subir bem lento e vão tentar mal encostar na parede. Eu quero que vocês fiquem 10 segundos. Então vamos lá. Olha, eu posso tirar um pé, eu posso tirar o outro, entendeu? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse é o primeiro passo para saber se você já está pronto para esse exercício assim na parede, beleza? Agora o segundo passo é a forma de queda desse movimento. Então você pode virar para sua posição original. Que é assim, antes de eu ensinar o exercício em si, eu tenho que ensinar como se proteger dele, porque você pode acabar se machucando gravemente na hora de você subir a parada de mãos e quase qualquer coisa você cai pra frente, beleza? Então eu vou te ensinar como proteger isso. Agora sim vocês vão ter que aprender a estrelinha, beleza? Então esse segundo passo, vocês tentarem fazer isso aqui, igual que eu fiz na parede. Vocês vão subir de forma lenta. Quando vocês sentirem que vão cair, vocês vão fazer uma estrelinha ou vocês fazem um gambi. Mas tenta fazer do lado, beleza? Assim. Tá vendo? Eu caio pro lado. Tem uma forma aí também que é a ponte, você cai na ponte pra frente.
mas é muito avançado e pode machucar a coluna, beleza? Então faz estrelinha que é seguro. E se você, por algum motivo, e rápido, você não obedeceu o que eu acabei de falar, ao invés de você ir lento, você ir muito rápido, aí você vai acabar quase caindo na ponte, e se você conseguir virar a estrela, vai acontecer isso. Eu vou dar um 180 no ar, mas eu não recomendo, tá vendo? Terceiro passo, e penúltimo passo, é vocês começarem a jogar paradas de mão, já é quase. Só que a única diferença é que vocês vão tentar dar mini passinhos. Eu prefiro que vocês ponham o colchão na sua frente para vocês não terem medo. Ou se não, aprenda no chão, só que com cuidado, beleza? Então vamos lá? Vocês vão ficar na posição e vão subir bem lento. E vocês vão tentar dar mini passinhos, vão tentar segurar, beleza? Assim. Então eu vou estar na parada de mãos, sinto que eu estou na parada de mãos. Aí eu dou um passo para frente com a mão. E aí eu vou tentar segurar aqui, beleza? Esse é o passo. Vou fazer aqui. Não precisa segurar muito. Um segundo, dois segundos já está ótimo, beleza? Então, mexeu para frente, segurou. Boa! Esse é o passo, beleza? Agora o último passo é vocês ficarem parados. É você pegar a melhor parte desse penúltimo passo, que é você ficar parado. E é só você ficar parado, beleza? Então você vai ficar reto, ficar com o braço forte e segurar, beleza? Vai ter o desafio do vídeo que eu vou explicar. Vai ser duas variações dessa parada de mão, beleza? A primeira variação é a variação mais fácil, que você vai ficar parecendo uma banana, beleza? Eu vou fazer meio que de lado. Mas é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu caí aqui um pouquinho, eu não tô aquecido, mas é isso. Vou treinar mais. Isso, se inscreva no canal, deixa o like e comenta. Falou!